Bom dia, galera! Estamos nós aqui, Rony e Keila, do canal Férias Constante. Vamos lá conhecer o outro lado da Ilha de Algodoal, né, amor? Praia da Fortalezinha. Praia da Fortalezinha. Vamos lá conhecer. Aqui também tem um porto, galera, que você tem que mostrar tudo para vocês. E olha o nosso quintal aqui. A gente ficou estacionado aqui uma semana. Já estamos aqui, ó. Um local super seguro. A gente indica qualquer viajante vier para cá, mas tem que ter autonomia de luz, água, a gente consegue nas vizinhanças, né? Que sair qualquer viagem, uma Verdade. aguinha. Então vamos lá, gente. Não se esqueçam de. Deixar seu like e seu comentário. Eu respondo tudinho. E se inscrever, gente. Ajude aí o canal de Férias Constante a crescer um pouquinho. E vamos lá curtir essa aventura aí, conhecer Fortalezinha, né, amor? Isso. Vamos dar uma volta aí com a gente? Galera do estacionamento que a gente tá, estamos, né, numa praça, né, amor? É, São praça quantos pública. metros para pegar Uns o barco? 500 metros. Você faz uma caminhadinha de 500 metros e já pega o barco, né? Para fazer a travessia. É bem pequena, é menor do que a travessia lá de Marudá, né, pai? Vixe, Bem menor, né? aqui nem se fala travessia. Fala o quê, pai? Dá pra ir a nado. Dá pra ir a nada? Dá. Oxi, aí tu não leva equipamento, não leva nada. É isso aí, gente. Acompanha aí nossa aventura aí indo pra Praia da Aí, Fortaleza. galera, estamos nós aqui. Olha que lindo ali, ó. Vamos Não passear. quer morar no paraíso desse? Tá bom. Aí você tem que atravessar esse trapicho aqui todo, ó. Olha que lindo, gente. Isso aqui daqui a pouco tá tudo seco. Aí temos que aproveitar a maré alta para fazer essa travessia. Que aí o barco consegue chegar até próximo à praia. Não sei se vocês lembram, eu já fiz uma filmagem aqui, que tava tudo seco. Olha como é que tá agora, ó. Tudo cheio. Olha a mordomia desses cachorros. Vamos nessa, gente. Acompanha a nossa travessia aí. Bom dia. Vamos lá atravessar. Conhecer um pouquinho lá do outro lado. Hoje o tempo ele tá meio chuvosinho. E nós vamos com esse barco aí, galera. Ah, não, ele vai buscar a canoa. Galera, embarcar, o Calef vai subir primeiro, depois vai ser eu. Olha, gente, tá precisando de uma vaiana nova. Minha já tá bem velhinha. Vai, amor, tu pega minhas coisas, aí eu subo. Da Cudual. Então vamos lá, galera. Olha que
coisa linda aqui, ó, para quem não conhece. Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. All that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor it. Every thought on my mind of you and I. E curtir, gente, curte o nosso canal aí. Vamos conhecendo o Pará, essas maravilhas aqui do time. I wanna savor it.
a vila? A vila de Fortalezinha, a praia é aqui. Ah, tá. Então aqui, pessoal, galera, é a vila. Seja bem-vindo à vila de Fortalezinha. Aí você vai pra cá, vai embora. Ah, pra praia também.